A Sinfonia Silenciosa. Desvendando a música do cosmos. O espaço, muitas vezes percebido como um vazio imenso, está fervilhando de atividade. É uma dança cósmica de energia e matéria. Uma sinfonia de objetos celestes interagindo a distâncias inimagináveis. O som, como conhece por Gyar de um meio para se propagar, e o vácuo do espaço não oferece esse luxo. Mesmo assim, o universo vibra com ondas eletromagnéticas. Os cientistas desenvolveram maneiras engenhosas de capturar e traduzir esses sussurros cósmicos para uma linguagem que podemos entender. O som. Esta é a sinfonia oculta do universo. Um concerto cósmico esperando para ser ouvido. Decifrando a linguagem das estrelas, de ondas a som. O universo nos fala na linguagem das ondas. Ondas eletromagnéticas, para ser mais preciso. Essas ondas, viajando na velocidade da luz, abrangem um vasto espectro, desde ondas de rádio até raios gama. Instrumentos científicos conseguem detectar e medir uma gama muito mais ampla do que nossos olhos podem perceber. Analisando suas propriedades, os cientistas podem decifrar a temperatura, a composição e o movimento dos objetos celestes. A frequência determina a altura de um som e a amplitude corresponde à intensidade. Orquestra cósmica, instrumentos e experimentos. Os cientistas utilizam uma variedade de instrumentos sofisticados, tanto na Terra quanto no espaço. Radiotelescópios capturam ondas de rádio de galáxias distantes, quasares e pulsares. Telescópios de raios-x, como o Observatório de Raios-X da Chandra da NASA, espiam o coração de estrelas em explosão e discos de acreção de buracos negros. Esses instrumentos coletam dados na forma de sinais eletromagnéticos que são então processados e convertidos em ondas sonoras usando a sonificação de dados. Um exemplo icônico é o som da radiação cósmica de fundo em micro-ondas, o fraco brilho residual do Big Bang. Seção 4. Ecos de inteligência. O enigma dos sons cósmicos. Algumas teorias propõem que pulsos rítmicos de alguns pulsares podem ser evidências de civilizações extraterrestres avançadas. Os defensores argumentam que padrões complexos em alguns sinais cósmicos podem ser mensagens codificadas deliberadamente. Embora intrigante, essa teoria permanece altamente especulativa, com explicações naturais sendo mais plausíveis. No entanto, a possibilidade de inteligência extraterrestre continua a alimentar nossa imaginação e a impulsionar nossa exploração do cosmos. Seção 5. Sussurros de conspiração, verdades ocultas e censura cósmica. Teorias da conspiração alegam que governos e instituições científicas estão suprimindo informações sobre a verdadeira natureza desses sinais. Alguns afirmam que esses sons são evidências de comunicações alienígenas ou menções ocultas. Embora o ceticismo e o pensamento crítico sejam essenciais, é importante abordar tais afirmações com raciocínio baseado em evidências. A grande maioria dos cientistas opera com transparência, compartilhando suas descobertas e dados abertamente. O universo está cheio de mistérios, e os sons que ele produz são apenas uma peça da quebra-cabeça. O que você acha? Serão esses sons meros ecos de fenômenos naturais ou poderiam conter pistas para algo mais profundo? O universo está ouvindo